Pensei em, cara. Ivete Sangalo. Putz. Isso aqui é mulher, rapaz. Pô, minha delícia. Eu não vou saber me apaixonar. Que isso, seu verme? Isso não é Ivete Sangalo, não. Esse babado novo. Tá maluco? Rocha de Flash! Ha! Pera lá! Pô, mas calma aí. A gente não tá jogando buraco? Escuta, meus negócios estão sendo seriamente ameaçados. Pra hoje à noite tá marcado um showzinho que simplesmente não é pra acontecer. Tu tá entendendo? Preste atenção. Meu informante me falou que os caras estão agora ensaiando em estúdio. O serviço é o seguinte: vai você e seus bulldogs até lá e dá teu jeito. Aí, parceria. Chegou a hora do trabalho. Pô, eu tô muito nervoso, bro. Último ensaio antes do show. Pô, só tem tempo pra mais uma música, cara. Vambora, vamos tocar. E aí, Miguel? Quer tocar o quê? Sei lá. Falcão, puxa o engalbelo aí. Já conheço o mundo inteiro e fila sempre o primeiro onde você vai me encontrar. Sei que eu não tenho limite, eu não preciso de convite, mas consigo sempre entrar. Não me pergunte o que eu vou fazer, se nem eu mesmo decidi. Tô esperando alguém oferecer o que é mais fácil, não dá trabalho pra mim. Perdeu, Playboy. Já era. Caraca, vocês são muito feios. Acabou a brincadeira. Amarra geral e joga na mala. Fala, moleque. Miguel. Moleque, acho que ele tá amordaçado. Falco. Ih, calma aí. Encontrei uma lanterna. Tira a mão daí, moleque. Porra. Aí, peraí. Tem um isqueiro aqui. Oi. Ai, tô com cãibra já. Pô, não acredito, cara. Logo hoje. Ai, não, bro. A gente não vai perder esse show, não, cara. Pô, fim de papo. Acabou pra vocês, molecada. Agora vocês vão ver o capim crescer pela raiz.
Agora vocês vão vestir o paletó de madeira. É, vão ver o sol nascer quadrado. Hein? Hã? Ah, sei lá, pô. Mas deixa que eu mato eles, então. Ô, moço. O que a gente fez? O que é isso, moço? Pra quê? Por quê? Porque é sempre assim. Essa vida tem sempre o mesmo fim. Ô, essa música é nossa. Por que não? É sempre assim. Se essa vida tem... Quê? Vocês estão de sacanagem. Né? Pô! Caraca, do de Bob, a gente é do de Bob, cara, não é? A gente pô, é do de Bob. Pô, 1x0 eu, 1x0 eu. Que tá a música, tá na rádio agora. Que tá filmando? Peraí, de Bob? Esse de Bob? Meu irmão, a gente é do de Bob, brother, que... eu? Eu sou fã máximo de vocês, eu peço a música de vocês todo dia, meu. Que isso? Pô, cara, a gente tá ferrado, porque a gente tem 10 minutos pra chegar num show. Que vocês estão esperando? Glaucio, libera os moleques. Pô, lógico, campeão. Vai ver se libera os ingressinhos pra gente. Acredito que depois disso tudo a gente conseguiu chegar. É, minha, mas calma aí, cara. Vou fazer a barbinha, trocar de roupa. Ah, moleque, nada mais pode dar errado agora. Não, Miguel!